Salve, salve galera! Boa noite aí pra todo mundo, aqui é o Quem Vos Fala, vamos que vamos! E hoje, mais uma FTzinha aí saborosa de Dragon Ball Z. Mas antes de começarmos aí, primeiro um salve pro nosso querido designer sonoplasta do game. Fala aí, Théo! Opa, fala, vamos que vamos! Fala rapaziada, tranquilo? Salve, cara. E daqui a pouquinho uma participação especial do nosso do digníssimo conhecido jogador aí da cena também. Daqui a pouco ele aparece de volta. Precisa dar uma... aqui. Ah, já tá aí? Ah, então dá um salve aí pra galera. Aqui. Salve, galera. Como é que tá todo mundo? Preparados pra ver uma grande FT nesse dia? O grande Cotinha conosco. Olha aí, olha a honra, hein? Grande Cota, mano. Queria agradecer pelo convite, é um grande prazer estar aqui com vocês e ajudar na narração das FTs. Porra, cara, é satisfação nossa aí você ter aceitado o nosso convite. E tá legal, né? Tá bacana essa ideia de convidar a galera do jogo, né, Théo? É bom, né? Porque a gente não tem o mesmo conhecimento e experiência de jogo dos caras e assim, é envolver a cena mesmo, né? A gente tá chegando agora aí na cena, né? Então... tem que tomar com o pessoal da cena também, né? A galera tem que conhecer a gente tem que conhecer a galera. É isso daí, mano. É isso daí. Bom, jogadores prontos, tudo certo. Bora começar então essa peleja? Bora começar. Pode avisar eles aí pra dar eles darem um ok aqui? Dá um ok e já era. Isso. Deixa eu ver se já deixei tudo no esquema aqui. Caraca, temos um jogador de Bills por aqui. Aproveitando para dar um salve pra galera do chat. Salve Quanger 2. A voz tá duplicando. Tá duplicando ainda? Dá um retorno aí pra gente, por favor. Ah, ainda tá duplicando. Deixa eu ver o que tá acontecendo aqui. Ah, mas o que, que adianta jogar de Bills se joga de Kid Buu? Acaba com a nobreza, né? Boneco de corno do caralho. O cara acaba com a nobreza. Mas não suporta esse tipo boneco, assim, é igual o cara jogar de Videl e Goku em Instinto Superior, né? Ah, é no fone. Ô Kanger, mano. Tá duplicando só pra ele lá, não é com a gente não. Salve, Edestel. Salve, apaixonado pelo Sinks. Kanger tá aí no chat? Tá no chat também aqui. Aí. Salve, grande Kanger. Kanger, o... apaixonado pelo Six, Red Steel. Ah, grande cova também. Mano, não sei se vai dar pra você usar a imagem aí, mas eu mandei. Deixa eu só ver, o Biden está do lado do segundo player, né? É. Isso, o Biden está no player 1, não, o Biden está no player 2, só sabe. Mas, gente, toma conta em um minutinho, eu só tô pedindo um negócio aqui. Não, tranquilo. Bom, então... Daniel já veio com o Bardock com tudo. Já botou uma pressão aí, mas o Badness começou aí a mostrar um pouco de serviço com isso. Fez um look convênio. Vai gastar barra pra aproveitar pra já mudar pro Goku base. Fez uma boa troca. Olha só, bom crossunder agora, você viu aí, Vantubão? Passou por baixo aí. Boa. E agora? Variaçãozinha do low ali. Red dropou com o Goku base, que pena. O que você acha desses... vai ganhar de Bardock agora, hein? Esses personagens aí, o Cotter, apelões ou de boa? Prontinho, consegui 12k no Fabio. Então, galera, desculpas aí, só tava terminando aí de fazer o negócio. Então, sobre o que eu acho dos personagens... cara, os dois são times bem fortes. Bem fortes mesmo. Bardock não tem nem o que falar, é tipo o Akuma do Dragon Ball, não importa quantos nerfs que esse bicho toma, ele sempre vai ser mais usado. Goku GT, mesmo com os nerfs, ele ainda é um extremamente poderoso. Quem conheceu esse jogo na Season 2 sabe o terror que esse boneco foi.
Mas esse boneco é uma desgraça, velho. Eu fazia não, tipo, sem zoar. Você encostava no cara, pronto, você fazia o combo 100%. Era isso. Nossa, tinha um look fortíssimo. E Vegeta, os pensaiadinhos, não é lá, tipo assim, o mais top tier, mas ele ainda é super usado. Já o time do Coffee Jean Badness é um time bem forte também. Deus não é top tier também, mas um Deus bem usado, dá trabalho, dá muito trabalho. Legal. O base tem o que falar, né? O boneco rouba isso. Quatro Tivanas Esfera do Dragão, você viu lá? Tá, não, nem. Tá com quantos já reunidos? Eu acho que já tem 6. Vai chamar o Shenlong, hein? O Goku Base, ele tava forte no jogo, é isso? Nossa, fortíssimo. Esse boneco com Spark e Limit Break, com um combo você consegue arrancar tipo 90% de vida do cara sozinho. O boneco tá fortíssimo. Vamos, pessoal, tô falando que nossa voz tá baixa, cara. Deixa eu ver aqui. Aproveitando aí, dá uma boa noite aí pro Wendsman. Grande Wendsman. Mais um integrante do Cop Gin aqui, fazer torcida pro Badness. Dá um feedback agora, galera, em relação à nossa voz. Batendo em criança, ele é a favor em Dragon Ball, hein? Não, bater em Kid Buu é... Bater em Kid Buu é obrigação. Kid Buu igual pro GT, né? Não, o Goku GT agora tá de boa. Bater em Kid Buu e Goku Instinto Superior é mais que obrigação. Bom, eu acho que eu vou entrar na sala e assistir por ali, porque a transmissão pelo Discord tá bem travadinha. Entra na sala lá. Só, no... só não dá spoiler. Só não dá spoiler. É, não, a gente vai narrar com um pouquinho de atraso. A gente vai ficar sincronizado, tipo. Tá com. Ah não, dá um pouco de. Dá um pouco de atraso pra vocês aí o Discord. Tá com revanche? Ativado? Ah, melhorou aí, ô apaixonado. Valeu, mano. Apaixonado é engraçado falar apaixonado. Ó, o apaixonado tá falando pra você parar de ficar. É, ficar farpando o time dele, ô Cota. Não, para de farpar meu time. Vai tomar no cu, eu farpo o Goku digital. Eu farpo o Kid Buu. Me conta desculpa, velho, pra falar palavrão. Ai, pode. Salve, Krau, mano. Random Noob Player. É, e o Evan escotou. Será que vem a maldição do Cota nessa FT também? Evan, o Badness escotou. É, Badness foi cotado agora. Perdeu a primeira. Boatos que quem cai na maldição do Cota acaba sendo ele. É, agora ele vai ter que correr atrás aí de. De fugir da maldição. Um tabu a ser quebrado. É, um tabu a ser quebrado. Vamos lá, hein. Vou fazer depois uma marcação de Cota. Tipo, fazer uma insígnia de Cota, tá ligado? Fazer a estatística, né? Colocar na live em signo. Caralho, não é que o Kuang conseguiu fazer o mesmo? Como é que é? Não é que o Kuang conseguiu fazer isso virar meme? Ah, ah, ele que fez esse negócio ficar memizado? Sim. Teve um dia que eu fui entrar na live dele pra assistir, do nada ele perdeu a primeira prova, ele só virou. Ou foi mal, galera? Eu cotei aqui sem querer. Pronto. Salve, Random Noob Play. É o Krau, né? É o Krau, mano. Ganhador de coroas do Fall Guys. Ué, pra pois você. É, Krau. Aqui, tô com 3 jogadores aqui de Fall Guys e ninguém ganhou coroa. Então, tô tranquilo. Somos nós 3 sem coroas do Fall Guys aqui. Ali, o alívio do Théo. O alívio do Théo é não ter coroa na galerinha. É. Uma coisa que eu achei interessante no Daniel é que ele assiste B do Goku GT. É muito raro ver alguém usar ela, porque ele vai assistir A do Goku GT, é considerado por muitos a melhor assist do jogo. Ele é um B que pega pra cima. Você simplesmente não consegue pular. Deu um hitstun ridículo. Entendi. É interessante ele tá usando ela. Não tá usando ela, no cara.
Espera aí que eu tô entrando no meu jogo aqui. Tá, beleza. Então, manda bala aí, então. Bom, por enquanto tá um troca-troca do caralho, né? Mas assim, agora parece que o Daniel começou a se firmar aí com o Bardock. Fez uma boa pressão aí. O Daniel já me fez um feedback uma vez. Sério? Ixi. Meu prepiate, meu primeiro edição. Caramba! Caraca, ele se sentiu mal. Chapuliu. É, vai ser, hein? Qual sala que você está? É, 7. Lobby 7. 7. Lindo. Salve, Cantarzo. Vem no meio da arena. Salve, Cantarzo. Grande Cantarzo, boa noite. Ex-Cantarzo. Sabe o que eu tô sentindo falta? É daquele gancho seco na hora do Super Dash, sabe? Mano, o PS4 é complicado às vezes pro mim. Aquele famoso 2H aí na fusta, sabe? O pessoal tá dando Super Dash muita vontade e não tá tomando 2H, sabe? E o Daniel, ele gosta de abusar um pouco. Olha aí, agora sim, é isso que eu queria. Mas não aproveitou, né? Deixa eu contar uma história pra vocês. Tem um ser ilustre da nossa cena, Counter Destruidor, que é da equipe Counter, gente boa pra caramba, que ele acabou criando um termo, que chama Pimba. Toda vez que a pessoa cair nesse gancho seco que você falou de pulinho 2H, você pode falar Pimba. Ah, pior, tô ligado. Na outra FT mesmo, o pessoal tava usando esse termo pimba mesmo, né? A pimbada, pimba. Né? Sim, a pimbada. Você caiu na pimba, destruidor. Qual que é a senha da sala? 222. É. Isso. Tudo 222. Ah, 222. Ô, Theo, você não fez a imagem 16:9. Tá muito errado, cara. Nossa. Deixa uma sobra no canto aí, cara. Vai ficar meio feio, mas... Não, vou manter a minha lá. Melhor, porque tá completinho. Mantenha a sua, então. Mantenha a sua que é melhor. Não tem problema, não. Melhor mesmo. Ah, a sua tá muito melhor. Oi. Tô me chamando aí no chat. Como é que é aí, apaixonado pelo Sintes? Conta do eu humilho. Ah, é porque tem um lado no seu grupo do Zap. Tinha um ser curioso, com português um pouco duvidoso. Que em todas as lives de Dragon Ball, ele sempre chega, ele manda no chat um eu humilho e vai embora. Ué, só isso? É, só isso, ele manda e eu envio, pronto, acabou. Tá bom então. Finalzinho aí com a galera, replayzinho básico. E o apaixonado falou que vai fazer um ícone do Cota, se a gente quiser. É lógico que a gente quer, cara, faz aí. Pô, querendo sim. Foi fazer um café com então, referência 18 Mita, ele é conhecido como 18 Mita. 18 Mita. Não, mas... É, tá sem revanche mesmo. Deixa sem revanche mesmo, pois aí sincroniza toda vez que... É, acho que evita problema de sala, de queda também, né, talvez. Sim, aí assim é melhor. O Daniel que ganhou, né, de novo? Cara, sua tela tava tampada aqui, eu não vi. Você tava mexendo aí no... Deixa eu ver o replay. Não, foi o... Dessa vez foi o Madness. Foi o Madness. Ah, então tá 1-1, hein? Igual, hein? Tudo igual. Começa, assiste.
Essa assist do Vegeta é ótima pra baixo. Nossa, ele toma o baixo dela de longe, direto. Nossa, pego na linha do Barton. Já vai pro corner. Cara, esse deflash do Bills é muito estiloso. Sim, né? Bonitão. O Bills é todo estiloso. Lá deu 3 dele, é um pepelé. Pois é. Fechou, apaixonado, mano. A gente entra em contato sim, mano. Ô Cota. Depois passa o contato do apaixonado aí pra ele passar, fazer o emote seu pra gente aqui da live. Emote meu? É o. Ai. Fazer o emote da cotagem pra gente colocar na stream. Passo sim. Caraca, velho, outra coisa que eu já falei. Nossa, o pessoal tá abusando demais de Super Dash, velho. Tá que nem água esse Super Dash, hein? Que é isso? Outra coisa. Tá muito fácil pra Super Dash hoje. Assiste o do Bardock, junto com o GT, elas são consideradas as melhores do mundo. E ele não tá usando o assist do Bardock. Curioso. Um pouco de desperdício, um pouco. Mas. Curioso. E ele podia ter saído, né? Que o contador de hit tava azul ali, dava pra ele escapar, né? Sim, o povo não tá segurando o botão, não. Nossa. E o Daniel tá abusando desse Super Dash. Tá abusando. Acho que seu volume tá um pouco alto aí, Cota. Meu volume tá alto? É, o do jogo. Ah, deixa eu abaixar aqui. Ah, esse Kid Buu Badness. Cara, eu odeio o Kid Buu. O boneco retardado. Não, o Badness uma leve vantagem. Não, o Daniel uma leve vantagem. Um porém com mais vida. Os dois têm Spark, né? Tudo pode acontecer ainda, né? Sim, tudo pode acontecer, mas o Daniel tem TP. Belo 2H. Sim, mano. Tem que lembrar de falar. Tomou a pimbada do Kid Buu. Nossa, falou fundo no meu. Falou fundo no meu. Mas acabou firmando, né? Um DP de novo. Levou a leitura, né? Entendeu a leitura? Você vai falar. Lei na vida. Raio Universal. Esses 2H no C. Cara, voltou muita vida rápido do Kid Buu agora com esse Spark. Nossa, voltando a Spark salva a ficha demais, tá? Quando virar pra finalizar. Sparkou, mas acabou dropando. Podia ter levado a barra de belo 2H, linda. Chamou o Bardock de volta da testa. E tentou fazer Vanish com a Cinch, mas foi pego no Reflect do exame do Kid Buu. Já que não é o exame dele, pega a tela inteira. Cara, eu quero me matar, mas vai machucar. E não vai dar nada, se dropou. E tentou fazer 2H, mas não conseguiu. Errou! Se não me atrapalha, cara. Ah, Final Flash. Não precisava, mas acho que eu quis garantir. Quis garantir, né? Sim. Assiste C, roubadíssimo. Foi pego no Super Dash. E é caixão. Tá tudo igual, o primeiro que confirmado aí. O primeiro que acertou o Super Dash ganha. Não pode errar. Se dropar, já era. Foi pego duas vezes no Kid Blast. Já era. Caramba, virou, cara. depois me ensina a fazer isso. Claro. Posso fazer piate. O Red Steel, o melhor comentário ali, o Faro Flash. Final Flash, né? O Faro Flash. Faro Flash, ah, boa. Tá quanto 2x1, né? 2x1 pro Madness. 2x1 pro Madness.
E ele foi tentando quebrar. Ele foi, foi cotado. Foi cotado, hein, cara? Foi cotado, tá tentando quebrar a maldição. Presta atenção nisso. Será que hoje ele quebra a maldição do cotado? É mancada, porque a gente tá querendo criar até um emote já com o seu pop. Já vai quebrar nossa zoeira, pô. Oh, o Bad Dance, ele tem mania de jogar com os personagens que eu jogo, ou Theo? É mesmo? Que no Dragon Ball eu peguei o Bills, né? E o Kid Buu, né? O Bills e o Kid Buu no meu time que eu fico treinando aqui. Ele fez um mix de Chernobyl ali. Rapaz, quando ele jogava Cop, ele jogava de Chun-Li também. Ah, aí? Mas Chun-Li todo mundo joga, né? Não, mas eu jogava desde quando era nerfado. Bela versão do Bills, acertou o Zerhead, mas acabou. Badness é a versão goiana do Vamos Que Vamos. Tá no canto ali, só na pressão, veio brabo o Daniel Kais, hein, mano. Caramba. E a caixão do Bills? Já mandou pra lona, velho. Tudo! Gastou tudo! Regaçou cremosamente. Guardar a barra pra quê? A Dragon Ball ele enche bem a barra também, né? Dá pra gastar bastante se você quiser, se tiver oportunidade. Enche. Enche muito fácil, barra você enche barra muito aqui. Vai ter que gastar mesmo. Tem que gastar mesmo. Só não faz igual eu, porque eu tá sempre guardando barra. E golpe X gasta só meia, vamos que vamos. Sim, só sim. Meia. Era uma barra inteira, né? Mudou agora na última atualização. É, mudou. Sim, mudou na Season 3. Porque eu sinceramente achei meio ridículo. Porque, nossa, tem gente que abusa. Porque tem os EX, mas se você começar a usar o EX e confirmar, vai, meu Deus, mano, metade disso aí. Se você quer ver gente que abusa de EX, você vem ver a KOF 14, viu? Não, farofão não, cara, isso foi leitura. Pegou, pegou, foi leitura. Ô chat, clica esse aqui que vem, por favor. Nossa, cara, sensacional. Jake Farofa. Alguém com clipa de Kidama aí, gente. Pior que deu certo, né? Deu certo, é porque ele foi fazer um grande. Isso aqui, quando você faz um Kidama, tanto do Goku base quanto do GT, você tem que esperar ela cair um pouco. Porque se você usar o Ghost na hora, você só já vem junto, né? Ah, então foi isso que rolou, ele deu foi o Vanish, por isso que ele levou, né? Caraca, sim, mano. Ele devia ter esperado um pouquinho antes do Vanish. E Daniel Kaiser acaba empatando 7, galera, 2x2. Como tá pancadaria aí? Max, muito, muito Super Dash e Vanish, mas pancadaria tá boa. Salve, Chico Picadinho. Salve, Martins, é o Shadow X que ganhou a última FT. Ô, oh, aí, aí sim, Martins. Bem-vindo aí pro chat, mano. Sou eu, o Cotinha, que tá narrando, que fui convidado pra narrar esse set com eles. Isso. Cota, cota na área. Cota na narração, Theo nos, Theo nos comentários. Vamos que vamos e Theo. Eu só observo. Quatro e anos e de idade. E essa flash aqui que tá meio devagar. Cara, Dragon Ball é muito rápido. Você vai prestar atenção numa coisa e esquece de outra. É incrível. Sim, é muita coisa na tela, velho. Eu tenho muita dificuldade de narrar por conta disso. Às vezes eu tô narrando uma coisa e tá acontecendo outra. Aí minha mente burra, mistura as palavras e pronto. Ah, putz, esses jogos rápidos é embaçado. Às vezes quando eu pego uns caras que são frenéticos na Copa também é quase irrespirável. Você que é um cara que narra bem, o João, que narra o Pripyat comigo. Aí tá aí uma sugestão de convite pro próximo. Menino, a narração do cara é foda. Opa! Já vamos chamar, já vamos ver. Beleza. Se ele participa também. Beleza, João, tá convidado aí, depois a gente conversa. Narração do cara, vocês vão curtir, né? Narração fora, o cara narra o que tá rolando na tela, que tá rolando na partida já, tão rápido. É, com o tempo a gente vai pegando os esquemas pra narrar Dragon Ball também, os outros jogos, que a gente ainda tem que pegar os Paranauê. Ele já mandou no chat ali, a voz da emoção jamais poderia recusar. Ah, legal, ótimo. Ô Alderson, vai ser só eles dois mesmo, é um duelo, entendeu? É um duelo, é um FT7 Plus. O que é o FT7 Plus? O primeiro que ganhar 7 partidas vence,
só que ele precisa ganhar com pelo menos 2 pontos de diferença. Ou seja, ele tem que ganhar de 7 a 5, por exemplo, né? Se ele tiver com 6, ele vai ter que fazer mais um ponto. Aí estende. Aí pode ficar 8 a 6. Que Dragon Rush. Segura esse botão, velho. Dragon Rush com 21 hits, não. Segura esse botão, velho. Você é burro, cara. O Jota já chegou já no meme, já, rapaz. Ah, o Jota só aprendeu um meme, né? Que é isso. 2 anos de fantasy pra não segurar o botão do DR, não. Dependendo da hora que terminar a FT, a gente abre a sala para umas lutas casuais, entendeu? Vai depender de como vai correr a luta aí, né? Não, a gente tá abrindo sempre, hotel. Não é dependendo, não, é independente. É, né? Opa! Vai abrir mesmo, né? Não, então fica até o final aí para vocês jogarem também. Na semana a gente fica aí até meia-noite e um pouquinho mais. É que meio de semana é meio complicado estender muito, porque o pessoal tem que trabalhar, né? Mas dá pra gente brincar aí. Uma coisa que eu tô reparando, cada luta, um tá se sobressaindo sobre o outro. Na partida passada, o Daniel ganhou fácil. É, boa observação. E agora o Besma está espancando. Ele podia ter feito um level 3 ali, né? Talvez teria sido melhor, né? Acho que o scaling não compensava. Agora já era. Não. É. Agora já era. Se não dropar, já era. Chega preto. Não, foi caixão, foi pixel. Nossa, super dash do outro lado. Nossa. Super dash do outro lado da tela, essa foi coragem. E 3x2 pro Bad mesmo. Bad mesmo é isso. E tá lá e cá mesmo, né, cara? Na última partida, o... Não, o já chegou, sabe André, sabe Palmeiras, é porque eu não tenho coroa do Fall Guys. Ah. WA, ninguém aqui tem coroa no Fall Guys, velho. Ninguém aqui tem coroa. O Jota não tem, o André não a tem. A felicidade do Theo, não, mas ó, Theo, você joga, já tem horas o suficiente aí pra ter isso. Mas voltando aqui rapidão, que nem o Cota tava falando, né? O Daniel, ele espancou na última partida, agora o Badness já espancou nessa, os caras estão. Tô no revezamento aí de dummy. Pois é, Alderson, eu também tô sentindo falta dos 2H na fuça aí, a pimbada, a famosa pimbada aí. Não tá tendo muito não, podia ter mais, hein? Salve o Alderson. Usando de Super Dash, de Vanish e nada de pimbada. Bora acertar umas pimba aí, galera. Pimba boa é pimba que nem toge em seguida. É pingada aberta pra vocês aí, né, mano. Caraca, mano. Que alto combo maravilhoso. Confirma é esse, velho. Famoso combo Jota. Jota, tá por aí? Oi, boa defesa. Aqui. Fala, Jota. Sakamoto 4-6 lá, 4-6. Tá querendo saber como faz pra participar. Como que faz? É. Assim viram. Já tá com a delicadeza de sempre. Quer saber como é que faz pra participar? O link já tá aí no Discord, beleza? Então você acessar esse link e você se inscreve, né? Coloca o seu principal contato, que é o WhatsApp. E aí você pode participar da canal, a gente entra em contato com você pra você poder participar aqui conosco. Ah, e outra coisa também, ô Jota, aproveitando aí, Sakamoto, todas as lives, pós-lives, a gente abre casuais pro pessoal brincar, então hoje mesmo você já pode aí participar com a gente, já, cara. É, se quiser entrar nas casuais, já pode entrar, né? Vixe, que Maria, isso, que cara? Que é isso aí, velho? Dropou o caroquinho. Meu Deus, velho. Comentário aqui, só tem que errar. Mitsude, tô... Ó, é, o Jota sabe japonês, hein? A única coisa que eu olhei ali foi bater o Ó, eu tô vendo o Notamene aqui, viu, mano? Já tô vendo a palavra do Warden aqui, Notamene. Vou colocar no Google isso aqui. É, eu vou fazer isso aqui agora. Pior que o Google é ruim pra traduzir o japonês, mano. Ele é, deve ser complicadinho mesmo. Quem traduz bem o japonês é o Twitcher. Quem traduz bem é o Twitcher.
Belo, guarda de quinze, troca esse Bardock que já tá quase no fim. Ah, eu acho que é um texto aleatório. Que skin da hora essa do Majin Buu aí. Nossa, eu não gosto desse Kid Buu de jeito nenhum, cara. Não gosta dele? Nossa, Deus me livre, detesto. Você joga Dragon Ball? Ah, eu jogo, cara. Sim, vamos ver assim, vou pegar, pra jogar ele só pra... Olha só, cara. Meu Deus, velho. Tô conhecendo agora e já tô de... Eu tô conhecendo agora e já tô amando, velho. Na moral, mano. Que delícia de personagem, velho. Nossa, Deus me livre. Parece que vai atacar em cima. Parece que vai atacar em cima, tá aqui embaixo. Parece que vai atacar embaixo e atacar em trás. Que delícia, cara. Tá nos dois lados agora, mano. Ah, boa sorte usar isso. Que delícia, mano. Nossa, velho. Só vítima gostosa hoje. Daniel tá quase levando esses carros pra casa. Vai guardar no bolso e levar pra aí, casa. Guardou. Levou pra próxima partida. Vai voltar pra casa ereto, Daniel. Rapaz, o que é isso? Caramba, agora alguém com vantagem aí na FT, hein? Badness quebrando a maldição aí. Não, foi cotado, mas não quer perder. Não vai entregar, não, hein? Tá na vantagem mesmo. É pau muito, segundo o Red Steel. É pau muito. Tá quanto mesmo? Tá 4-2, né? 4-2. 4-2. Começou a afastar. 4-2. Será que já fez o download? Será que ele já fez o download ou será que rolou um abalamento do outro lado? Diga vocês. Abalamento, hein, amigo? Na moral. Será que entrou na mente? Ô, Krau, você tem um jogo aí? Bora jogar, cara. Bora jogar Dragon Ball. Daqui a pouco as casuais aí já se envolvem. Cadê o Krau? Tá aí? E aí, Krau? Já tá aí, o A-Gamers também tá aí, já deu um salve pra você, Jota, acho que você não viu. Não, vamos compartilhar essa live aí pros amigos, vamos compartilhar no grupo, vamos fazer a galera comparecer aqui na FNAT hoje, mano. Tá legal a live aqui, tá gostosa, tá bem gostosa, mano. Esse TurboLink tá de sacanagem. É, o TurboLink tá spamando aí o chat aí com os negócios japonês da cabeça. Você tá spamando, né? Tá spamando? Pera aí. Vai tomar ban. Espanha, solta mais uma dessa aí, amigo. Só quero que você solta mais uma. Aqui, o martelo do ban vai. Chefe chegou, chefe chegou. Então já pega do tutorial e vai aprender, Krau, seu safado. Nossa, belo Red no Bardock e é caixão. Sim, o replay em todos os jogos, mano. Aqui é replay da FT Night, mano. Vocês pretendem colocar mais jogo no catálogo depois? Por enquanto não tá tendo jeito. É. Por enquanto não. Gostaríamos, mas agora já tá bem carregado. Falou, foi o número 3, só que o Badger estava esperto. Vai machucar, não, vai matar. Se fizer direitinho, vai matar. Sério? Kaioken? Porque o Bills tem level 2. Bills tem level 3 ainda? Nossa, eu nem saber, mano. Bills. Tudo, 5 barras, velho. O Deus da história destruiu. Caraca. Destruiu, o toque da morte apagou a existência. O deus da história é low tier no jogo, né? Que foda. Os mais fortes da anime é o mais low tier do jogo. É, pois é. É o mais low tier do jogo. O cara mais forte que todas as destruições chega no jogo mais fraco. O Kid Buu ali em cima faz jus ao que ele é. Isso com certeza. Agora, o Bills ali no low tier. Tá errado isso aí, mano. Pode não, tá complicado. De boa, é em todos os jogos possíveis.
Dragon Ball Budokai Fight, Budokai 3, mano. Não sei se vocês já jogaram esse jogo. Meu jogo favorito de Dragon Ball. Serva, que esse jogo. Ali sim. Ai, que pimbada. Tava muito preparado pro Vanish. O legal é que a pimbada pune o Dash e pune o Vanish também, né? É, sim. Tem que ser o tempo certo, né? Se você fez a Vanish no seco, dá pra punir com dois agarros. É, parece que esse Vegeta's com essa Jin de âncora não tá funcionando muito bem, né? Pior que funcionou, ele tá. Ele teve duas oportunidades de matar. Só que eu não entendi o que ele quis fazer e acabou dropando. Tá meio abalado. Nervosismo. É, também tem essa, né? FT dá um pouco de nervosismo às vezes. Opa! Sim. 5x2, né? 5x2, hein? Tá chegando nos momentos finais do FT já, o Badness, na vantagem. Diferença já tá começando a bater na porta já. Aquele abalo, aquele abalo, meus amigos. Momentos finais e as sinais de corações abalados. Essa é a tradução do que está em japonês aí, galera. O Jota tá cantando. Impactado. Não, os combos do Dragon Ball são muito loucos, cara. São todos muito bem feitos, muito bem coreografados. A Arcs é foda. É Dark System Dragon Ball? Sim. Tipo, é feito pela Arc System. Ele é da Namco, mas ele foi encomendado pra Arc System. Isso, boa. Terceirizado. Caraca, terceirizado de empresa grande, meu Deus. Infelizmente, o sonho é um Yu Yu Hakusho nesse pegado. Nossa, agora foi a bimbada. Nossa, que bimbada caprichada. O Badger já tá ficando esperto. Caramba! Ele é tá sem respeito nenhum, mano! Pegou e chacoalhou na cara aí, né? Ô louco, velho! Mandou comer calçada. Tá vendo o GTzinho? Foi pego na assist dele, então o assist não é boa. Na Season 1 era assist, acho que era assist mais. Era assist mais roubado. Não dava pra dar reflect, não dava pra dar super dash. Você simplesmente aceitava ele bater no assist. É a melhor função, né? Sim. Ô, Bocota! Bocota, você. Por que os caras tomam. O lance de speed, de empurrar do Dragon Ball não funciona sempre para os caras parar de tomar pressão ou é arriscado também? Como assim? Empurrar o reflect? É. Então, funciona, mas você pode bypar no reflect. Ah, agora se você não reflect no seco, você pode. Tomar um golzinho ou você pode errar o tempo. Ah, agora ele errou e tomou agarrão, por exemplo. Você pode tentar dar um reflect e acabar tomando o gol. Ou o cara pode baitar um reflect seu, que você vai dar um reflect só toma um golzinho e chora. Vamos, tá 6x2 ou é 5x2 mesmo, hein? 5x2, né? Tá sim. Uhum. Como não tem rematch, tá dando tempo tranquilo de mudar, colocar replay, tá bem tranquilo. Não tenta acelerar pro seu time não, hein, rapaz. Não, mas isso aí. É, realmente eu tô vendo que o time do Theo é DBZ, velho. É, os caras estão. Coffee é DBZ. Engraçado, o Coffee é DBZ, né? Gente, que não foi isso, velho. Coffee, pode colocar DBZ Jin aí, viu? Vou Eu acho que eu peguei um bom combo aqui de melhores momentos pra gravações futuras. Oh. Ótima extensão pra assistir o Goku Base, não é caixão, né? Ainda tem chance do Daniel. Vegeta é um ótimo personagem de fato. Belo desvagar. Caixão pro Kid Buu. Farofa Flash! Precisava um Final Flash aí?
não tinha outro recurso, precisava. Ah, precisava tentar, tem que gastar mesmo. Alguém tem que chamar o Shenlong, hein? Tá pertinho, hein? Nossa, isso foi jogada de Samurai Shodown, passa por baixo e corre H. Nossa, você tem que fazer dois Dragon Rush no mesmo combo, não pode. Ninguém chamou o Shenlong da Fnite ainda. Kota, quando eles estouram o Spark no meio do combo, ele reseta a Scaling ou não? Não, reseta não. Caraca, o Bad não quer nem saber, velho. Tá Bad. Tá... F Bad Point pro Badness. O Badness quer acabar. Badness quer acabar agora. Bad total, velho. Daniel vai precisar trabalhar muito pra conseguir ganhar SFT. É, no finalzinho eles faltou barra pra ele poder dar dano melhor no Badness, mas ele dropou de novo ali o combo. Daniel tá nervoso, ele tá fazendo uns drops bem. É normal ficar nervoso, cara, quando a gente joga assim online, assim, é normal, cara. É. Nossa, eu jogo online, eu jogo em torneio online desde ano passado e fico nervoso até hoje. Por falar em torneio, vou ver se eu consigo fazer o jabazinho do torneio de vocês hoje aqui. Show. Olha só, grande Jorrod. Muito obrigado pelo raid. Cadê o... Ai, meu Deus, esqueci de atualizar isso. Parabéns, vamos que vamos. Parabéns. Valeu, Jorrod. Não tivemos meme que o rapaz não atualizou. Droga, tem que fazer pra todas as cenas. Todas as telas, foi isso hoje. Salve, Dandandan. Colocar de trabalho aqui. Missão de casa. Valeu, Jorrod, sejam todos bem-vindos aí à nossa FT Night de Dragon Ball. Esse foi o meu gameplay de Smash? Bem-vindos a todos aí, mano. Valeu, Jorrod. Não sei. Acho que eu já vi o meu gameplay de Smash. É o Watcher de Jorrod, você disse. Minha impressão no colo de um deles. Não concordo com essa troca. Volta a cena aí, vamos que vamos. Oi? Volta a cena. Não te ouvi de novo, Théo. Não, colocar a tela cheia. A cena? Ah, velho, colocar em tela cheia. A cena de placar, pô. Sim, sim. Aí. É, deixa eu ver em tela cheia. Tá procurando. Ô, Théo, você consegue mexer na imagem lá pra eu colocar aqui? Porque eu não consegui, deu aqui de pau lá. O play de Smash é danadão, isso. Colocar o tamanho, é? Sempre me confundem. Ih, gente, caixão pro Bardock, que jogou fazendo um ótimo trabalho. É, cara, sinais de abalamento identificados total do Daniel. Entrou na mente, hein? Tá difícil recuperar essa FT agora. Tá difícil. Badness dá dois personagens ganhando essa FT. Eu gostei dessa pressão, hein, de Kid Buu. A FT está nos seus momentos finais. E assinar corações abalados. Nossa, esse level 3 do Bills é muito da hora. Muito esquema, mano. É só o peteleco, né? Mesmo que ele faça no Goku no filme, muito doido. Só vai. Dropou que não era pra ter dado pra trás. Errou feio, né? Tá muito caro. Nossa, cara. Meu cara tá tomando um pau aí, né? Não concordo com essa troca. Não concordo, ele devia ter dado knockdown no grupo GT pra continuar a pressão depois. Mas foi pego no Super Dash, caixão pro devido. Não é cara, é caixão sim, ele dropou no. Dropou no reset no o famoso. Eu não sei se o Daniel tá punhetando o botão e tá tomando bait, sei lá, mas nossa, tá estranha essa partida dele aí, mano. Vai dar! Vai dar!
É, meu amigo, meus amigos, não vai dar. Não vai dar mesmo. Já é. Se fizer o básico, se não grampar, não grupou, mas eu fiz. E é caixão. E é isso, meu caixão igual a fim de FT. E é isso, meus amigos, fim de FT. Acabou mais um. Faleceu. Foi desligado. Então temos aqui 7x2 para o que disse do Badman com seu trio de Kid Buu, Bardock. Não, Kid Buu, Goku de. Cacete, Kid Buu. É difícil, Kid Buu, com base Bills. Eu vou montar outra sala, tá? A gente pode tá criar, na sala 7, Martins. Vamos jogar as casuais agora. Dá pra ficar até meia-noite hoje, não precisa estender, eu acho. Sim, até meia-noite tá de boa. Falta 40 minutos. Martins, aí. Chega aí, bora mais, Lucas. Não, é. Vou mudar de sala pro. Vai criar a sala, Martins. Pro pessoal. Entrar também. Tirar a senha, tudo. Continua no lobby 7 ou vou pro outro lobby mais povoado? Pode continuar no lobby 7 mesmo, tá bom. Fica aí. Fica no lobby mesmo. Beleza, vou só tirar a senha então e já era. Bom. Vou agradecer aí aos players, né, que participaram da FD de hoje, né, o Daniel aí, que se dispôs a estar jogando com a gente aí, o Badness, né. Cara, muito bom, essa partida. Muito obrigado. O começo tava bem ralado, né, os dois se adaptando. O começo tava bem disputado. Mas aí o Badness fez um download que, meus amigos, dava mais não. É isso aí. É, e os avisos você vai fazer agora ou como que vamos? Não, eu tenho que montar aqui ainda. Ah, tá. Bom, vamos fazer alguns avisos aqui daqui a pouquinho, mas vamos abrir a sala das casuais. Pode startar aqui enquanto vocês dão aviso? Pode começar. Pode mandar bala aí. Galera, quem tiver aí no chat e não estiver seguindo a gente, segue aí, beleza? Faltam só 3 pessoas pra gente chegar em 600 seguidores, então cola aí, mano. Chega aí, segue, manda pras pessoas seguirem também, pros seus amigos. E sala segue, 7. Bora lá, mano. Sala 7, no meio da arena. Ixi, tô com o Sentai, ó. Eu vou aproveitar pra. Agora sim. O Cota tá jogando? É o Cota que tá jogando, tá? Tá dando uma disciplinada no Badness aí agora. Como é que se faz aquela bagunça? Tá enfrentando o Toku Sentai aqui, vendo aqui como que é o esquadrão aí das forças especiais Ryu. Eu vou jogar aí pra ensinar. Ai, você que pimbada! Meu Deus do céu! Ih, tô vendo isso. Vai doer. Dropou! Ué. Pronto, jabazinho pronto já. Opa. Depois dessa a gente segura então. Ah, deixa os caras jogando, depois a gente entra, casual mesmo. Deixa os caras jogando. Agora o Cota conseguiu a aproximação. O complicado do Ginyu é quando ele aproxima, né? Porque depois que ele aproxima, é difícil tirar ele de cima, viu? Ainda mais que vem um gordo, já uma paralisada filé. Nossa, cara, você lembra ainda do nome dos personagens? Ai. Depois tá com 4 vagas? Tá com 4 vagas? Sério? Acho que tá.
tá. O rapaz falou ali no chat. Ele deve ter alguma maneira de configurar sem ter que desfazer a sala. Deixa eu ver aqui. Quando acabar essa partida eu vejo lá. Senão eu abro outra sala e já era. Não, vai ter que abrir atrás. Só faltou rolar uma troca de corpo agora com esse Gnil aí no fim da vida aí, mas morreu, né? Já era. Eu tenho que treinar a troca de corpo. Não sei muito bem. Né? Só um minutinho aí, Théo, vou destransmitir rapidão. Ô Jota. Oi. Não sei se você já viu essa habilidade do Gnil da troca de corpo. Não sei se você chegou a ver que ele é o especial de nível 3 dele. Ele joga a alma dele pra dentro do corpo do oponente, sabe? Igual e aí ele fica mesmo. Com o personagem e a vida do oponente, sabe? Nossa. Então se você tiver aqui no fio da vida e você faz esse especial e conecta, você fica com o personagem do seu oponente. Roubado. Nossa, o cara da Rage Kid por causa disso. O Gnil ainda toma um dano, porque lembra que no anime, quando ele faz isso, ele machuca o próprio corpo, pro Goku ficar desabilitado. Sim. Não sei se vocês lembram. Então, ele faz a mesma coisa, ele dá um soco no próprio peito e perde um pouco da vida. Sacanagem. Troca de vida, é? É, troca o life também. Troca o life personagem. Também. Ah, tá de brincadeira. Vai o Gnil pra ele. Vai abrir vai a sala o... aí? Pra... É, vou abrir outra aqui. Jota, vai o Gnil pro outro cara controlar, sem os assistentes da tropa Gnil, né? Agora sim. Que não é o Gnil verdadeiro, né? E o outro personagem passa a ser do time. Troca de time mesmo. Roubar de time de vida. Amigo. Cara, é muito legal. Cara. Mas estrategicamente isso é foda, né? Porque em um lance o cara vira totalmente, literalmente, a partida. Sim. Exatamente, né? Cara. Eu não sei se o Cantarzo tá aí no chat aí, ele tem um Gnil muito bom também. Carregado. Aê, então. Valderson inscrito, mano. Martins, levei pança. Passaram a fila. Que desmanchou a sala, cara. Caramba, nossa, os caras chegou chegando, hein? Chegaram chegando no bagulho. Eu tava jogando agora. Era o Cota. Sacanearam o Martins, hein? Tava jogando o Badness contra o Cota. Não tem mate contra esse cara. Agora vai ser o Valderson. E o Cota ao vivo aí pra poder comentar das jogadas dele. Galera, tem um pouco de noção aí, gente. O Martins tava na fila, pô. Ô André, aproveita que tem 22 pessoas aqui ainda, enquanto o Cota joga. Beleza. Faz o jabá do torneio dele aí. Então é isso aí, galera. Só um aviso aí pra quem é jogador de Dragon Ball Z FighterZ. Dia 30 do 8, campeonato... Como é que é a pronúncia disso aqui? Pripyat? Pripyat. Pripyat FighterZ. Chernobyl Fighter. Pripyat. Chernobyl? É do Chernobyl? Pripyat é Chernobyl, não. Inscrições abertas a partir do dia... Inscrições abertas já, vai começar às 4 horas no dia 30. Check-in no dia 29, como é que é? Apoiadores, Bill Reversal, USFZ e Counter. Narração do próprio Cotinha aí, que tá hoje aqui na live com a gente. E do CNTR... Cotinha, CNTR J1, né? DA. É, tem já os links aqui, eu vou colocar no chat aqui os links. Bota. Né? Bota. Ele vai me dar aquela bronca, né? Vai dar aquela bronquinha básica. Vai. Que é o grupo do WhatsApp da galera aí, né? Do Dragon Ball. E tem o Matierino também, cara. Preencheu o Matierino aí pra fazer a premiação do campeonato. Opa, boa, aí, boa. Isso sim, completinho então, hein? Isso aí, cara. Estão aí, vamos dar um apoio aí pra galera aí que tá movimentando a cena de Dragon Ball pra caramba aí. Eu vou jantar e eu vou ficar de olho na stream aqui. A cada pauta de partida eu vou colocando na tela. Não, tranquilo. Tá bom. É, tá bom. Tá bom.
Pô, Theo, você não vai acreditar que aconteceu hoje com o meu computador, Theo. O que aconteceu com o seu computador, cara? Do nada, não conectava mais na internet, mano. Eita, será que é driver? Não sei, eu formatei. Aí eu resolvi formatar de vez, porque eu já fiquei pistola, velho. É. Era áudio, agora era rede, tá? Ah, não, vou formatar lá, eu formatei. Oi. Depois manda lá sem contato desse cara. Beleza, aí, ó. Business abalando, mas agora tá sendo abalado, velho. É luta de Coffee Gin isso aí, é luta de comadre isso aí, ó. É luta de Coffee Gin? Achei que fosse o Coffee Gin. É, luta de Coffee Gin, é o Shadow X e o Bat. Mas eu passei minha vez já que furaram a barriga. É, deuses passam a vez porque não querem causar destruição, né, velho? Quer ver a guerra começar, mas não quer destruir de vez, né? É, os Kaioshin eles só ficam acompanhando de longe, sabe? É, só olha. Tô vendo aí o que acontece e tal. Amigo, ó. Ó, essa esfregada na calçada aí com assistência de Goku básico foi interessante, hein? Yamazaki esfregando, nossa, essa parada de Yamazaki é muito louca, velho. É. Nossa, esse Super Dash, o Drift. Cara, esse Vegeta base é muito, muito louco. Ele está base bate demais, cara. Muito forte. Tanto que ele é rápido, cara. Parece o Wolverine. É um dos Wolverine meus bonecos favoritos. Mais uma mochila. Cadê? Tipo isso. Não, mas cadê, eu acho que é, viu? Eu acho que é, viu? Não, mas aí tem duas mochilas, cara. O Goku base também é meio mochila. O Goku Instinto Superior, o pessoal fala também, né? Que faz o play meio. É. Goku Instinto Superior joga sozinho. Que isso, amigo? Uma boa partida aí, né? No rank do Coffee Gin, então, Shadow X tá na frente. Vamos lá, enfrentar Goku Shin Superior. Sakamoto, o ringue tá no meio da, lá no meio da arena, sabe? Ai, ai. Saúde. Muito obrigado. É, agora a tropa Tokusentai vai ensinar pra esses Saiyajins uma coisa. Vamos ver, né? Cara, que engraçado esse barulho, velho. Nossa. Bate com as costas, cara, é muito massa. Bate nele, mamãe! Lembra do Kiko? Bate nele, mamãe! Olha, tentou a sujeira do gordo nas costas, mas o Martins já tá de pé. O gordo talvez seja o principal ataque do Gnil, porque ele é o que paralisa pra você começar a fazer aí o estrago com ele, né? Mas é claro que cada um tem seu papel. Esses caras voando em cima, que eu não lembro o nome aí também, eles são terríveis. Esses caras vão em cima com o seu nome. É a tropa Gnil, né? Eu não lembro o nome de todo mundo. O voando em cima é Botter. O Botter, né? Sim.
Daya Jeans batendo nas crianças. Vai fazer o Kaioken. O Sakamoto tá perguntando, Lobby 1? Ah, tá, não é Lobby 1 não, cara. É o Lobby 7. É o Lobby 7, Sakamoto. É de PS4. É, PS4. Às vezes ele tá no PC, né? É. Ele tá no PC. Infelizmente, por enquanto, a gente ainda não vai fazer pela Steam. A gente tá fazendo só PS4. Sim. Quem sabe aí no futuro, né? Com certeza. Só PS4 mesmo. É, situação agora complicada pro Kota. Tô só com tanques, mas esses tanques aí no fim da vida com muita barra pode fazer um grande estrago ainda. Já começou a gastar barra, já vai jogar pra cima, ergueu as mãos. E dai, glória a Deus. É. Opa, olha o Comes e Bebes aí, hein? Olha o Comes e Bebes. Quê? Bota preparado pro Chick Throw, não quis levar. Já deu uma boa recepcionada com o Super Dash. Cara, esse é o personagem do jogo, cara. Eu sou fã desse aí, viu? Desde que eu botei a mão no jogo e falei, vou jogar com esse cara aí, cara. É o Frank. É o Kid Buu? Não, é o Frank, você é louco, velho. Ah, tá. Kid Buu é câncer aqui. Que isso, velho? Fala assim do Kid Buuzinho, não, mano. Personagem ridículo. Olha, ó a bala. É a bala que eu vou sofrer agora. Então o Martins não quer levar o Comizibebe. Nossa, é muito difícil defender esse Goku, cara. Não, olha essa barra, não matou. Boa. Acredito. Eu não acredito. Que amizade, hein? É, tá uma amizade bonita de se ver aí, hein? Que amizade, hein, mano? Nossa, cara. Acho que... Nadou e morreu na praia. Eu não acredito, cara. Eu não sei se o Kota quis deixar o Martins jogar mais um pouquinho, né? Aquela amizade bonita, mas... Lógico. Chegou perto do Comes e Bebes aí, mas... não deu. O Coffee Jim Badness está perguntando que o golpe X do Vegeta não pega 2H porque ele fez toda vez e levou. Pega 2H. Você sabe, Kota? Pega 2H, só que tem que pega, fazer no ar. Né? Mas só pega do se ar. Ele fizer o EX no ar. Se ele fizer no chão, não pega. Ah, então tá esclarecida a dúvida aí do Badness. Vai jogar agora. Pô, cadê a galera para as casuais? Cadê Red Steel? Você joga Dragon Ball também, não joga? Aparece aí, cara. Rapaz, Goku estilo superior, não quer nem saber, já fez o Bills de gato sapato já no começo, já, porque ele tem um estilo superior. O Bills tem até medo dele querer se tornar aí o novo deus da destruição por causa disso, né? Todo mundo sabe que o... Oi? Cortou a voz aí. É o quê? Cortou aí. E todo mundo sabe que o Goku no instinto superior completo é forte que o Bills. Falou no próprio anime. É, mais forte. Olha, sim. Mais forte que todo mundo da destruição. Que é isso, velho? Que Goku é esse, velho? Mas só nesse modo, naquele Shin superior preto, ele
igual a rádio. Ele é um chip superior incompleto, né? Sim. Por isso que é ultra esse aqui. É, pelo menos assim, até dá pra entender o Goku Instinto Superior ser tão forte assim, se a gente for levar pro contexto do anime, né, do mangá, da história e tal. Agora o que não dá pra entender é esse Vegeta base aí, cara, não tem nada que explique isso aí não. Olha aí, olha esse loop aí que vai rolar agora no canto, ó. Ih, só porque eu falei, o que que aconteceu? Ah, lá, o que é mais chato, o Goku Shin Superior? Errou. O Broly Z. Então, Sakamoto, os dois são uma praga. Na minha opinião, é o Goku. Porém, eu tenho um conhecido da cena, Mano Brown, que ele acha o Broly Z mais chato. E eu não vejo a galera usar o Bro Super, né? O Saiyajin? É, não, é porque tem dois Broly. Tem o Broly do Dragon Ball Z e o Broly do Dragon Ball Super. Que é essa versão que eles refizeram, ó, a versão canon dele. Sim. Aí, assim, eu não vejo o pessoal usar esse mais novo. Usa mais é o antigo mesmo. É o bombadão. Sim, a galera, o bombado ele é bem mais forte. Mas o Broly também. Cortou, pô. Minha voz tá... É. Mas o Broly... Levou pra passear. É só um set Headstel. Ô, Headstel, é sala 7. Cadê o Kuanger aí? Kuanger já saiu? Sem senha, viu? Pode entrar lá que tá sem senha. Kuanger podia entrar aí também. Dá o ar da graça aí. Pois é, rapaz. Se aconchegue. Temos mais alguns minutinhos. Uns 17, 15 minutos. Saiu da fila, Cota? Não, é porque a minha conexão ela dá mate com esse Kakashi. Tá na fila. O Bad não estava parado ali, não fez nada. Deu um atraso grande agora, né? Não, eu nem tô vendo a partida, né? O Alisson tá com um atraso muito grande aí na conexão aí. Parece que a conexão deles não deu muito certo. Nossa, 19 é complicado. Olha, jogo tag com lag é... Nossa, qualquer jogo é impossível com lag, né? Mas... Ô Cota, mas aproveita aí, sobre o torneio aí que a gente falou aqui. Você quer fazer algum acréscimo aí? Quer falar sobre... premiação, sobre, sei lá, alguma coisa pra acontecer aí? Então, galera, esse torneio é feito por mim e pelo Kuanger. Nós já estamos indo pra nossa quinta edição. A gente, de início, a gente foi fazendo o torneio na brincadeira, só que acabou tomando proporções que a gente nem imaginava. Eu lembro que na nossa... Sério, véio, foi tipo assim, na brincadeira, e tipo, na nossa segunda edição, a gente ia fazer sem premiação, que eu ainda não tinha arrumado materino. Só que a gente conseguiu premiação por doação, galera. A gente conseguiu R$100 só por doações. Okay. Nossa, eles nem esperaram entrar pra assistir. É engraçado essas coisas, né, cara? Igual a gente fez os nossos torneios aqui da FT Night também. A gente não esperava que ia ter uma aceitação tão grande, né, não? Não mesmo. Não esperávamos mesmo. Aí, nossa,
Aí nossa próxima edição vai ser no domingo, dia 30. Quando vocês puderem, vocês mandam o link no chat de novo, fazendo favor. E é todo mundo bem-vindo, qualquer nível. Pode ficar à vontade, que a gente tenta fazer um trem caprichado pra você. Com certeza. Ó, links no chat, pra quem não viu aí, ó. Entra no grupo. Faça uma tirinha. Mesmo que você não for participar aí, faz uma tirinha, ajuda a galera aí. É, galera, faz uma tirinha, porque isso ajuda bastante, mano. De verdade. E todo esse movimento que a gente tá fazendo aí na cena do online, né? O pessoal aí do Puanger aí, ó, o Cop e tal, a gente que deve ter Night, né? O pessoal lá do Tigre Branco, lá do Coranlu. Esse online todo ele pode virar um offline depois, quando as coisas voltarem ao normal, né? A gente tá tentando movimentar a cena aí pra todo mundo poder jogar aí, ter nível. E o Brasil tem melhorado muito nisso aí, né? Verdade. Preciso do apoio de todos vocês pra continuar tendo isso. Pera aí que eu já volto, mano. Rapaz, eu tô vendo um Vegeta Blue, é isso? É, Vegeta Blue. Uma coisa que não se vê todo dia, hein? Tomou uma bela pimbada. Nossa, Vegeta Blue já ganhou meu respeito. Assist dele eu acho que é a pior assist dele. É porque o assist dele é o super do Vegeta Super Saiyajin, né? Praticamente. Nossa, é horrível, né? Demora um ano pra sair. É. É difícil de combar, é difícil de tudo. Ele. É, realmente, não é um assist que parece ser muito útil no tag, né? Eu acho que o máximo que ele pode te ajudar é te proteger aí do Super Dash, talvez, né? Sim, tipo, um monte de que serve meio que um guarda-chuva. Eu ouvi um cara falando uma vez. Guarda-chuva. E, tipo, barra muita coisa, mas no geral não assiste o vídeo. Olha, Red Steel deu um baixo C e não confirmou. Baixo C, baixo S e não confirmou. E foi atrás. Nossa, cara, sim, hein? Nossa, na farofa funcionou. Aquela farofinha da noite. Ai, ai. Goku, é? É o Kid Buu que apoiou junto ali, Happy Birthday. Não, tô falando desse Goku pequeno, de rosa aí. É um Goku? Isso é, é o Goku Black, né? Na verdade, é o Goku Black. Não é. É o Goku Black. É que eu não assisti o Super, mano. Eu não sei a lore desse Goku. Ah, não. Ele não é o Goku, assim. Ele é o corpo do Goku, mas não é o Goku. Oxi, ele é quem? É um outro cara aí, é um Kaioshin aí, que tá no corpo do Goku. Oxi, tipo o Baby, tá ligado? Do GT. É, na verdade, é. Tipo o Baby do GT. É, a lore dele é meio confusa. Ele é um aprendiz de Kaioshin do universo 10, se eu não me engano. O nome dele é Zamas. É. Aí teve uma saga no Dragon Ball Super que era o torneio entre dois universos, entre 6 e 7. Ele viu o Goku lutando nesse torneio e viu, e ele odiava o humano, ele odiava os seres humanos, tudo que ele representava. Ele achava um absurdo e o humano, no caso o Goku, superar um deus. E aí o que ele fez? Ele reuniu todas as 7 esferas do dragão. Nesse caso eram super esferas do dragão, que eram umas esferas que apresentaram o dragão super, tipo assim, que são maiores que o planeta e realizam qualquer tipo de desejo. Aí ele desejou trocar de corpo com o Goku. Aí ele trocou de corpo com o Goku, matou o Goku e a família dele e voltou pro passado antes dele decidir atrás das super esferas e convenceu ele mesmo, no caso os Zamasu, a ajudar no plano de exterminar os humanos.
Porque você já percebeu nesse corpo Black que às vezes aparece um cara verde ajudando ele nos golpes? Ele não chegou a fazer, não. Aquele Kamehameha que os Amos aparecem, ele não fez, não. Então, esse é o Zamas. A noite tá do Badness. Depois que o Badness venceu a maldição de ser cotado, a noite tá dele, tá? Batendo geral aí. Ei, Badness, se você estiver me ouvindo aí, cara, na Samurai Showdown aí, nós vamos ter que dar uma treinada, hein? Desafio de time tá chegando aí. Vamos que juntar isso, pra treinar, cara, aí depois, hein? Tô intimando na live já. Cara, olha a pressão desse Gnil, cara. Meu Deus. Não, olha a sujeira que vem agora. Só que não tava na ordem que o Copa esperava. Tipo assim, o melhor pra começar é aquele verdinho, sabe? Vem no chão. Tem aquele verdinho paralisa, sabe? Mas, beleza. Atropelou. Vai jogar, passou por vai jogar cima. Agora sou eu, velho. Chique. Vou jogar melhor, vou jogar mais chulete. Olha, cara, eu acho essa jogada do Kota muito legal. Ele fez na FT dele. Que é aquele instant air dash, assim, bem baixinho, com voadora nas costas, em cross, né? Cross bonito. Vai chamar a tropa toda pra fazer a coreografia. Aí, o Copa jogou finais, né? Esse ano passado. É, jogou. Ele ganhou, não me lembro. Rapaz, ganhou. Ah não, ganhou não, né? Ganhou. 9-7. Pô, bem disputado. Ele tinha ficado bem disputado. Não lembro qual é o próximo da tropa que vai vir. O complicado do Gnil é que você tem que ficar jogando sabendo quem vai ser o próximo da tropa que vem quando você apertar o X. Às vezes eu esqueço. É. Um personagem que você tem que guardar algumas coisas na mente, igual o Yoshitora na Samurai Shodown, você tem que guardar os golpes que você fez e você tem que ficar guardando o assist que você fez. Não é tipo o Fausto do Guilty Gear, que é random o bagulho? Não é random não, dele é ordenadinho. Esse bagulho de random eu acho foda, velho. Tem um tal de... acho que é GO01, né? Um jogador de Gnil aí, forte pra caramba. Goit. É, Goit, né? Uhum. Nossa, esse cara é bruto, viu? Tá louco. É, esse cara jogando, né, de Gnil... Não, ele faz combo com troca de corpo, cara. Eu nunca tinha visto isso. Uhum. Ele faz compra especial de troca de corpo. Você vai ouvir eu batucar aqui agora, viu, Pedro? Ô, Grato Feros, é no PS4. Você tá no PS4? Tá no PC? Eu tô mais virado do que de boa. GO01, né? GO01. Boa! Galera, eu vou me despedir de vocês aqui, então eu vou tomar um banho, comer uma coisa ali. Alô? Opa, pode ir lá, mano. Vou me despedir de vocês aqui. Muito obrigado pelo convite. Continue fazendo as FTs, que é muito bom pra ajudar a cena e tudo. Sucesso sempre. E de sugestão pra próxima FT fica... Para sugestão para a próxima FT, fica o Kuanger, o João. Que ele narra bem demais. Kuanger. Vou deixar. Vou falar com ele. Então, galera, boa noite aí. Boa noite. Até mais. Obrigadão, muito viu? Novamente, muito obrigado pelo convite. Sucesso. Acho que agradecendo a sua presença aí, mano. Valeu. Cota, valeu, cara. Falou.
Valeu. O Badness aqui, muito personagem na tela, fiquei perdido. É, a Guinil é isso aí mesmo. Guinil é isso aí mesmo. Ele chama a tropa toda e não tá nem aí. Ah, entendi, Vamcão. Você botou o torneio de transição, né? Interessante. Não, foi na manual aqui mesmo. Foi manual. É que eu ia colocar pra deixar na tela, mas aí a partida já foi começar. E a transição tá comum de transição horizontal, né? Daí eu cliquei duas vezes rapidão e apareceu como se fosse uma transição. Olha a Dick Dama. Dick Dama level 3, deliciosa. Parodama. Ai, que coisa. Oh, meu Deus, olha só. Olha o Ed Stel falando. Falando que o tal do Jean tem voz de narrador de futebol. Tem mesmo, já vi. Ah, legal, não conheço não. O João é o Coander aí mesmo que eu tava falando. Aham. Já joguei nas lives aí dele de Fall Guys aí, tentando ganhar a coroa, não consegui. Você tá na. Você tá na missão, né, Théo? Eu tô na missão, cara. Eu preciso ganhar uma coroa. Agora é pessoal. Tá jogando o que, Jota? Bloods? Match Blood. Bloods? O cara viciou mesmo, hein, mano? Fazer uma o cara FT pegou especi... um nível fodido, você viu? Tem que fazer uma FT especial do Jota jogando essa coisa. Olha só, cara. Ela tá lá na defesa, já tomou um EX lá e... Aquele superzinho saboroso. Badness com Spark. Fazendo a pressão pra levar pelo menos a Esferdita base. Botou no canto, já vai fazer o super. Não foi suficiente, teve que gastar mais uma barra com Bills. Um confronto com o Coffee Jeans. Conseguir levar. Confronto com o Coffee Jeans. Por enquanto, o Shadow X tá levando a melhor, mas o Badness ainda tem Spark. Então, gastou barra para fazer uma troca mais segura. Vanish, né? É, não, esse aí não é Vanish, não. Esse é golpe dele. Agora teve Vanish. Aí. Situação bem complicada pro Badness agora. É porque ele não tem mais ninguém para chamar de assistência. Você vê que é complicado. Às vezes uma investida que você perde, né? Um combinho que você dropa, você acaba tendo o comes e bebes, né? É, esses jogos de quase um hit kill é complicado, você deu um vacilo, o cara entrou e já era. É complicado. Pessoal que tá com a gente aí no chat aí, ó, vamos entrar. Vamos entrar pra jogar as casuais aí, quem tá no PS4, sala 7, no centro da arena. Não, se bem que... Não, não vamos entrar, não. É isso que eu ia falar, já tá... agora. É, já... não, deixa vamos, quieto. Vamos à saideira agora. É uma última agora. Partida agora, né? Saideira. Saideira agora. É, online a gente fica nervoso mesmo, Bad, né? Um dos objetivos aí que a gente tem com a galera da FTNight é justamente ficar menos nervoso, né? É, treinar o nervoso, cara. Treinar o nervosismo, Badness, porque... É, treina e treina. Quando você tá colocado sob pressão de telespectador, cara, parece que o nosso jogo muda. Cai bastante, inclusive. Então a ideia da FTNight foi mais essa até. Pra promover o desafio aos players de se acostumar com uma situação de pressão desse nível. Opa, deixa eu mudar a tela aqui.
Nossa, cara, como é que defende isso? Não, é muito difícil defender o jogo. Tem que escolher, né? Nossa, ele é mó quiqueiro, fica pulando do nada, fazendo fita. Sim, sim, parece um macaco. Hã? Pula, vai pras costas, volta. Oi, é muito bonito, cara. Acho muito legal o jeito que ele. Olha, esse aí é o 2H dele, cara. Ele traz essa bicicleta aí. Ele pula lá no alto. Caramba. A Distel no estilo clássico de mandar um super pra ver se pega. Vai que cola, né? Vai que cola. Leitura. Não colou. Leitura. Vou dar um pá, não deu certo. Cara, o Shadow Hector, ele é bem ensaiadinho com a jogada, né? Olha, cara, esse especial. É counter? É counter. Nossa. Nossa. Faltou tocar a musiquinha da anime. Nossa, na frente. Meu Deus. Cambada, no queixo, velho. Reação do Red Steel, gastou tudo ali. Bom mix. Dragon Rush. Será que não vai encher baixo? Acho que não vai matar. Não, vai não. Vai só. Vai ter que fazer alguma coisa aí. Fez, trocou. É, conseguiu gastar barra pra trocar. Engraçado, né? O Goku e o Vegeta base são fortíssimos. São fortíssimos. Bem mais, muito mais do que qualquer outra versão deles. Outras versões fortes dele. Não, eu fiquei impressionado de ver o Red Steel jogar com o Blue, com o Vegeta Blue, porque ninguém escolhe ele. Entendi. Ele é meio lento, sabe? É, Sakamoto, concordo totalmente com você, cara. Goku Ultra Instinto, ele tá muito forte. E ele é forte e ele bate muito bonito também, cara. Acho ele bem estiloso. É estiloso mesmo, bate bonito mesmo, da hora. Apelãozão, mas é legal de ver. Não deve ser legal de ficar defendendo ele, mas é legal de assistir. Tentar as investidas. Esqueci o nome desse golpe do Vegeta, mas é bem engraçado. Esse que ele desce dando um monte de soco. Não, que ele agarra e desce com o cara no chão. Ah. Que é morra mil vezes, uma coisa assim, não lembro. E fechar. Garlic Roll pra fechar a FT. Encerrado. Martins bravíssimo. Nossa live. É isso aí. Último replay da noite. Bom, galera, valeu, obrigado a todos aí que nos acompanharam durante a FT, continuaram com a gente aí no chat aí durante as casuais. Obrigado aos players mais uma vez, obrigado ao Cota também, honrosamente. E semana que vem vamos ver se então a gente organiza pro qual o nome do rapaz lá, Hotel? O John, o Crowder. Quanger, né? O Quanger. Quanger, né? O João. E o apaixonado ficou de fazer um emote pra gente. É, eu vou falando com eles lá, vamos ver o que vira. E o Sakamoto falou que o 5L do Goku Ultra Instinto vai tomar nerf. Eu acho que precisa, sabe? Porque tá forte demais. Valeu, Martins. Realmente tá forte demais. Deixar os caras jogar. Valeu, Martins, valeu, Red Steel, valeu, Badness, pessoal que acompanhou a gente aí. Sakamoto também, Badness. Daí, mano. Obrigadão, valeu por quarta-feira tudo. Quarta-feira que vem, estamos aí de novo. É isso aí. Valeu, mano. Lembre-se de acompanhar o nosso canal e sexta-feira com KOF 14, mais uma FT também, que nós vamos ainda organizar os players. E sexta-feira, gente, vê o Beran aqui, hein? Vê o Beran aqui no podcast, hein? Hein, isso aí, mano. Fiquem aí que o Beran vai estar aí, mano. É, vê o Beran na área, hein? Essa não, hein, gente? 10 horas da noite, antes da FT de KOF, inclusive.
Bom, isso aí, galera. Bom. Jota, os seus comentários finais? Isso aí, galera. Tenham todos uma ótima noite. Fiquem com Deus. Usem a máscara. Passem o álcool em gel. Não sejam irresponsáveis. Vamos fazer as nossas jogatinas offline e voltarem mais cedo ainda. Quem sabe a gente não faz um camp online aí também da FT Night, né, não? Pensou? Um camp online da FT Night, a gente fazendo online, né? Offline. Offline. Seria massa demais, né? Mas é isso, Ronaldo. Tenham todos uma ótima noite. Fiquem com Deus. E é isso. Valeu!